Fala, rapaziada, beleza? Começando mais um Circuito Ativo aqui no seu canal Circuito Ativo. Eu sou André PJ, produtor musical. Para você que está chegando agora, seja muito bem-vindo ao canal. Se inscreva no canal, clique no sininho, divulgue para os seus amigos. O Circuito Ativo é um canal dedicado à produção musical. Aqui você vai ter todos os macetes para produzir um som de qualidade aí na sua casa, no seu home studio, no seu estúdio, beleza? Se tem alguma dúvida, é só entrar na nossa biblioteca do áudio. Lá tem bastante conteúdo e com certeza um vídeo daquele vai lhe ajudar, beleza? Hoje, com a videoaula, muita gente está me perguntando para fazer uma videoaula sobre esse tema. Eu já fiz uma, só que essa eu vou explicar com mais praticidade para você conseguir a qualidade que você procura no NLS. O que é NLS, para quem não sabe? O NLS, ele é um VST da Wave projetado na característica da mesa de som de três produtores, do Skip, Speaker, o Mike e o Neville, né? A Wave foi lá, pegou cada produtor desse tem uma mesa de som de altíssima qualidade. Então a Wave foi lá e pegou a característica da mesa dos caras. Inclusive o Mike, ele tem uma mesa de som. Se você botar um vídeo dele aí no YouTube, você vai ver. A mesa de som dele é toda baseada naquela tema meio da Abbey Road, né, da década de 50, 60, e é bem legal. Então a Wave foi lá, pegou a característica da mesa para que você pudesse usar isso na sua DAW e ter um gostinho da qualidade da mesa dos caras, ou seja, simular como você estivesse mixando na mesa dos caras, tá? Então aqui a ideia é o quê? Pegar um pouco da qualidade das mesas de som. No caso aqui você pode mudar, você escolhe a mesa que te agradar mais, beleza? Eu vou explicar já já sobre o plugin. Então você tem três mesas de som aqui, ó, de três produtores diferentes, tá? E você pode puxar a qualidade dela na sua mix. Bem legal, né? Uma tecnologia bem avançada, tá? Que vai dar uma cara um pouco, não totalmente analógica, porque não é um aparelho, claro, né? A gente sabe disso, que o mundo digital ele simula. Então, na verdade, esse plugin vai simular o gostinho da mesa de som analógica e vai ficar muito legal, vai dar um punch harmônico na sua mix diferenciado. Depois você pode até comparar a mix do Reaper só com o Reaper e a mix com o Reaper e o NLS. Com certeza você vai notar uma diferença harmônica muito significativa. Vamos lá então. Vamos explicar um pouquinho sobre o plugin. O NLS, que você está vendo a cara dele aqui, ele vem na versão mono, estéreo, e você muda aqui dual mono, né? No caso aqui eu estou usando estéreo porque os elementos estão gravados em estéreo. Então a gente vai fazer essa onda aqui em cima desse sertanejo, que eu estou fazendo aqui, para a gente poder ver como é que ficou. Beleza? Como é que ficou a qualidade? E com certeza você vai ver isso melhor no seu estúdio aí quando você usar o NLS. Vamos lá. O NLS é um plugin bem simples. Ele vem com fade, ele vem com sistema de grupo, que eu já vou explicar já já o que é isso aqui, e ele vem também com drive. Para que serve esse drive aqui? Esse drive, ele serve para você empurrar um pouco aquele elemento que você mixa. De repente você, a voz, por exemplo, voz, solo de guitarra. Pô, cara, eu queria puxar essa voz um pouco mais para frente. Em vez de você aumentar o volume, sabendo que a voz já está encaixada, você vai puxar só o harmônico dela para frente. Quando você levantar esse drive aqui, ele vai dar um corpo mais harmônico na voz, e então a voz vai automaticamente ficar à frente dos instrumentos. Claro, isso cadenciadamente ou exageradamente depende do que você acha como tem que ficar. E puxa realmente aquele elemento que já está encaixado, deixa ele em maior destaque. Então, drive, ele é para isso. Não é drive de distorção, tá, galera? É um drive de harmônicos. Vamos lá, então. Como eu faço aqui? Agora vamos explicar o macete, né? Que é o mais importante, que é o que todo mundo está esperando. Eu boto um NLS em todas as tracks. Lembrando que quando você botar o NLS,
Você tem que mudar essa chave aqui se for estéreo. Se for dual mono, você deixa dual mono. Se for mono, você usa o outro tema mono, beleza? Mas eu estou deixando em estéreo porque foi gravado em estéreo, já expliquei. Vamos lá. Então eu tenho um NLS em cada track aqui, ó. Ó. Você está vendo? Eu tenho um NLS em cada uma. Como é que eu faço esse sistema? Eu primeiro faço o tratamento. Tratamento normal, a mix normal que você faz no Pro Tools, ou no Nuendo, ou no próprio Reaper, de tratamento de compressores, equalizadores, tratando o áudio. Você faz uma mix normal, tá? Uma mix normal na sua DAW, mixando, deixou tudo certinho, a mix está boa, beleza. Você vai, renderiza, né? Ou frisa a track, né, que você tratou, para que o plugin possa, ou não, aí você que sabe, mas geralmente é melhor fazer. O plugin vai ser incluso no tratamento, a track vai mudar, vai já estar com o tratamento do plugin do jeito que você mixou, beleza? Tudo, até aí tudo bem. Se você não sabe o que é frisar, tem uma videoaula falando sobre isso aí. Tirando trava do RIP, eu acho que é o nome da videoaula. Então, o que que você faz? Você frisa, pronto, com tudo, todo mundo, beleza. Frisou todo mundo, está todo mundo ali, todos os elementos, todo mundo legal. Agora a gente vai fazer o quê? A gente vai fazer a mix final. A mix final seria o tratamento do NLS já com a mix pronta e você vai dar os detalhes finais. Lembrando, quando você for gravar, você sempre grava em menos 6 dB, menos 12, menos 6, menos 12, nessa cadência, para o áudio não ficar, não entrar na DAW muito alto e muito agressivo. Se por acaso seu áudio entrou agressivo, você não adianta baixar aqui, ó, o volume do Reaper, porque o NLS vai estar entendendo que o seu áudio ainda está alto. Você tem que baixar aqui, ó, no sistema de track do Reaper. O Pro Tools também tem, todos têm esse sistema de você baixar o áudio por aqui. Aí sim o NLS vai entender que o áudio está entrando mais baixo. Beleza? Até aí, tudo bem. Se você não entendeu, volta. Então vamos lá. O que que eu fiz aqui? Eu botei um NLS em cada um. Aqui, principalmente na voz, o que que eu fiz? Eu joguei um drive, né? Esse drive harmônico, ele empurra um pouco a voz para frente, sem aumentar volume, sem ficar puxando dBs. Claro que tem uma cadênciazinha de dB, é normal quando você incorpora em corpos harmônicos, o dB sobe um pouco, mas não é um volume, é só estou botando os harmônicos à frente para que ela fique na cara do som, né? E aqui no master eu botei mais um NLS com drive geral, né? Para dar um punchzinho na galera toda, beleza? Vamos explicar sobre o buzz. Deixa eu abrir um buzz aqui, porque o NLS ele também tem um buzz, né? Deixa eu botar aqui NLS, ele tem um buzz, né? Então eu quero fazer um buzz da galera para dobrar. Ah, quer fazer um buzz? Beleza, vou pegar um buzz estéreo aqui. Para você entender como é que funciona esse buzz. Você abre um canal lá no Send, abre um outro canal aqui, manda um Send para o canal. Deixa eu pegar aqui. Manda um Send para o canal. E deixa eu abrir qualquer um aqui, para que você possa entender. Pronto. Eu abri mais um aqui. Então você manda um Send para o canal e você bota esse buzz aqui. O que que esse buzz vai fazer? Ele vai dobrar o som, né? Ele vai fazer aquela dobra, né? E você tem um sistema de drive, você pode mudar a mesa, talvez, do buzz, aí você escolhe. Então, como é que funciona o buzz? Você pode ver aqui que o buzz é grupos, né? Grupos de guitarra, grupo de baixo, grupo de bateria, grupo de vozes, grupos de teclados e assim por diante. Essa chavezinha aqui é o segredo, ó. Você muda essa chave aqui, vamos supor, eu tenho um grupo de guitarra no grupo 1. Então, eu botei aqui esse grupo 1 aqui, ó. Eu vou fazer uma mix no buzz, tá?
por aqui, ó, pelos fades do Buzz. Cara, estão em 0 dB, mas eu posso mixar por aqui. Então, as guitarras vão vir todas para cá. E elas já estão mixadas no RIP, tá? E eu só vou dar uma qualidade no grupo, se precisar, claro. Vamos supor que no 2 eu tenho baixo. Aí eu boto aqui no 2, ó. Então, o 2 vai ser o grupo do baixo. Eu posso mudar o nome aqui embaixo também, clicando, mudando o nome. Entendeu? Aqui botar guitar, ó. Eu posso botar guitar aqui. Guitar. Eu posso botar aqui baixo, ó. Beleza? E eu posso fazer isso, os grupos todos aqui. Em vez de eu abrir várias tracks para fazer o grupo, eu faço tudo por aqui. Beleza? Até aí deu para entender? Tranquilo, esse é o Buzz. Mas a aula não é sobre o Buzz. A aula é sobre as tracks com MLS. Deixa eu tirar esse Buzz daqui. Então vamos ouvir o som, beleza? A gente vai ouvir o som com o NLS e você vai ver que o som fica um pouco encorpado. Ele pega a sua mix e joga uns harmônicos bem legais. Vamos lá. Que até tenta esconder o que está passando. Finge que tá bem, mas não tá não. O sorriso é da boca pra fora, por dentro chora o coração. Que bebe pra esquecer e finge não lembrar. E o tal sofrimento até consegue camuflar. Eu não. Beleza? Um Então é isso aí, o NLS. Aqui na voz eu joguei um drive, né? Você pode ver, eu vou mexer no drive da voz aqui, ó. Você vai ver que a voz vai vir mais pra frente ainda. Exagerei, ó. Agora eu vou puxar lá. Então, e aqui você tem um V1. Você tem um VUzinho ali, né? Que você controla a cadência do som. Então, dá o toque final na sua mix, beleza? Você bota um em cada track, um lá no master, pronto. Você renderiza e show de bola, beleza? Essa foi uma explicação rápida, prática, como você pode estar fazendo com o NLS. Tem muita gente que às vezes não entende esse plugin. Tentei explicar aqui para você o mais enxugado possível. Se você não entendeu, volta a videoaula, beleza? Então até a próxima videoaula, galera. Esse foi mais um circuito ativo. E se você quiser participar da campanha Mixando na Escola, tá aí a conta bancária, doações para o canal, a gente está aceitando, tá? Um abraço, fui! Que bebe pra esquecer e finge não lembrar. E o tal sofrimento até consegue camuflar.